Isso é uma barata voadora, minha gente. E agora, mãe? É agora. Cadê a outra chinela? Eu já joguei uma chinela já. Ai, mãe, ela vai voar em mim. Cadê minha outra sandália? Fica com a tua face aí, mãe. Então, mãe. Vai lá, mãe. Ai, ela vai voar. Ui! Ela voou pra trás do colchão. Ai, meu Deus, ela vai voar na gente. Acho que ela tá no outro colchão, mãe. Ah, se tiver. Nesse grande aqui, ó. Tá? Ela voou pra aí que eu vi. Eu fiquei atrás de manhã. Tá? Ela voou pra aí que eu vi. Ela vai voar aí na gente quando a gente estiver deitada. De noite. Ê, matou! Vá!